Fala aí galera, beleza? Trazendo mais um vídeo aqui pro canal Enzo DHU. Hoje nós vai trazer um bike check, uma mini bike. Então vamos lá. Bom, galera, vamos começar o bike check. Essa aqui é a bike, uma mini bike que esse louco aqui montou. Então vamos começar aqui pela parte da frente. Aqui o cubo é um grid. Pneu é Levorin. Aqui o garfo, o quadro é da Caloi original. Claro, o pai também, o ar também. A mesinha aqui na Unicicle. Aqui o guidão é da Pinone, não dá pra ver direito, mas tá ali. Esse aqui é da outra bikezinha que ele tinha, da GTS, que ele botou aqui. Aqui o pé de vela é da Duke. A coroa também. Aqui a coroa da frente de 40 dentes. A pinha de trás é de 18. O cubo traseiro também é mesmo com o dianteiro ali. Canote e banco não tem nada de marca. Punho não tem, né? Ele vai comprar pra botar. No lado tá faltando um pedal, que nem sei como é que quebrou, né?